A água da superfície parece um espelho infinito, refletindo o céu azul e as nuvens passageiras, mas abaixo dela, o oceano guarda segredos que sussurram no escuro. Imagine o mar como um véu fino, estendido sobre um abismo sem fim, onde a luz do sol dança por um instante antes de se extinguir. É ali, nesse limiar entre o visível e o invisível, que tudo começa a mudar. Você sente aquele arrepio sutil, como se o oceano soubesse que está sendo observado e ainda assim se recusa a revelar o que esconde. Pense nas ondas que quebram na costa, ritmadas e familiares, carregando o sal no ar e o som constante do vai e vem. Elas são o rosto amigável do mar, convidando os barcos a navegarem e os mergulhadores a explorarem. Mas desça um pouco mais. Apenas alguns metros abaixo da superfície agitada, e o mundo se transforma. A luz ainda penetra, filtrada em tons de verde e azul, iluminando cardumes de peixes que nadam em harmonia, como nuvens vivas se movendo em correntes suaves. Aqui, a vida pulsa, corais se erguem como jardins submersos, anêmonas ondulam preguiçosas e o sol projeta raios que dançam no fundo arenoso. É belo, quase sereno, um reino onde o tempo parece se alongar em uma eternidade preguiçosa. No entanto, à medida que você afunda, o encanto começa a ceder lugar a uma quietude incômoda. A pressão aumenta, invisível mas implacável, apertando os ombros como mãos frias e insistentes. Os raios de luz se afinam, esticam-se em feixes longos e rarefeitos, lutando para alcançar as profundezas. Aos 50 metros, o verde dá lugar ao azul profundo, e os peixes mudam, formas mais ágeis, olhos maiores, adaptados a um mundo onde a claridade é um luxo fugaz. O silêncio se instala, quebrado apenas pelo borbulhar distante de bolhas de um mergulhador solitário, cuja silhueta some na penumbra. Ele desce com lanternas acesas, um ponto de luz frágil contra a vastidão, mas o oceano o engole devagar, como se o testasse. Mais abaixo, a 200 metros, a luz do sol é apenas uma memória. O azul se torna índigo e o vazio se expande. Aqui, o mar não é mais um jardim, mas um labirinto de sombras. As criaturas que habitam essas camadas são silhuetas etéreas. Medusas flutuam como véus fantasmas, seus tentáculos traçando padrões hipnóticos no escuro. Elas brilham fracamente, bioluminescência piscando como estrelas caídas, um espetáculo de luzes que ilude e atrai. Mas observe com cuidado, por trás dessa beleza há uma ameaça velada. Um peixe-lanterna surge do nada, sua boca aberta em um sorriso predatório, dentes afiados reluzindo por um segundo antes de desaparecer. O silêncio é absoluto agora, um vácuo que sufoca os sons da superfície, deixando apenas o eco distante do coração batendo, ou seria o pulsar de algo maior, algo que se move nas trevas. Os exploradores sabem disso. Homens e mulheres em submersíveis, envoltos em aço e vidro, descem nessas águas com microfones sensíveis, gravando o que não podem ver. Seus aparelhos captam ruídos sutis, o clique de crustáceos, o zumbido de correntes frias, mas às vezes, algo mais. Um som que não pertence, um gemido baixo que ecoa sem fonte aparente. Eles param, ajustam os equipamentos e o ar dentro da cabine fica pesado. É o oceano falando? Ou apenas o vento marinho filtrado pelas profundezas? Ninguém responde, mas a dúvida persiste, como uma sombra que se alonga. Desça ainda mais, para os 500 metros, onde a pressão esmaga conchas e ossos com igual indiferença. A luz desaparece por completo, e o mundo se resume a um breu palpável, onde cada movimento é um risco calculado. Aqui, o mar é hostil, um titã adormecido que tolera intrusos por pouco tempo. As criaturas são monstros de contos antigos, lulas gigantes com olhos do tamanho de pratos, nadadeiras que cortam a água como lâminas silenciosas.
Elas não caçam com pressa, esperam pacientes no vazio. A beleza agora é uma ilusão cruel, um brilho bioluminescente que atrai presas para mandíbulas ocultas, um silêncio que mascara o perigo iminente. O explorador, preso em sua bolha de metal, sente o peso do oceano acima, uma montanha de água que poderia esmagá-lo num instante. Seus sensores piscam, registrando temperaturas geladas e salinidade que queima a pele exposta. E então, um som, fraco no início, como um sussurro abafado, ecoando pelos hidrofones. Não é o motor do submersível, nem o batimento de um coração acelerado. É algo mais profundo, algo que vem de baixo. O abismo chama. À medida que a descida continua, o oceano revela sua verdadeira face, não um aliado, mas um guardião de mistérios que devora curiosos. Os sons estranhos começam a se multiplicar, captados em frequências baixas como lamentos de um mundo esquecido. Os cientistas em terra, analisando as gravações, franzem as testas. Bioacústica desconhecida, dizem, mas em seus olhos há um brilho de receio. O que emite esses ruídos? Uma criatura lendária, remanescente de eras pré-históricas? Ou algo que não evoluiu, mas persiste, observando das fendas negras? O mergulhador desce mais, lanternas cortando a escuridão como facas, mas o breu resiste, engolindo a luz. Ele sente uma presença, não vista, mas sentida. Um deslocamento sutil na água, um tremor que vibra nos ossos. Nas camadas médias, o contraste é palpável. A vida que brilha contra o vazio que esmaga, o silêncio que esconde sussurros mortais. Os humanos, com suas máquinas barulhentas e ambições tolas, perturbam esse equilíbrio. Navios distantes derramam ecos de hélices, poluição que se infiltra como veneno lento, mas o oceano responde em kind. Desaparecimentos inexplicáveis, submersíveis que param de transmitir. Um explorador solitário, agora a 800 metros, ouve o primeiro som claro. Um pulso ritmado, como um coração gigante pulsando no fundo. Ele ajusta o microfone e o som se amplifica. Não um animal conhecido, mas algo primal, algo que não deveria ecoar nessas profundezas intocadas. O abismo espera, paciente e inexorável. E enquanto você desce com ele, sinta o aperto crescente, a curiosidade misturada ao medo. O que virá a seguir? O oceano não revela tudo de uma vez. Ele atrai, engana e então engole. A descida prossegue, lenta e inexorável, como se o oceano ditasse o ritmo de cada metro afundado. Aos 1000 metros, o breu se torna um manto vivo, pressionando contra as laterais do submersível com uma força que faz o metal gemer baixinho. Imagine isso, uma escuridão tão densa que engole não só a luz, mas também os pensamentos, deixando apenas o eco do próprio fôlego. O explorador dentro da cabine, uma figura solitária encolhida em seu casulo de vidro e aço, ajusta os controles com mãos que tremem levemente. Seus faróis cortam o vazio à frente, revelando fragmentos de um mundo alienígena. Rochas irregulares que se erguem como dentes de um gigante adormecido, cobertas por uma fina camada de sedimento que dança na corrente fraca. Aqui, nas mesofálticas, o silêncio é um companheiro traiçoeiro. Não há o rumor das ondas distantes, nem o canto dos pássaros no ar salgado. Apenas o zumbido sutil dos motores, um ruído mecânico que parece intruso, deslocado. As criaturas que surgem nas bordas da luz são sombras vivas, peixes abissais com corpos alongados, como flechas esculpidas na noite, olhos adaptados para captar o mínimo brilho. Eles deslizam para longe, ao primeiro sinal de movimento, deixando um rastro de bolhas que sobem como almas perdidas. É uma beleza frágil, essa dança no escuro. Um peixe-dragão flutua, sua pele translúcida revelando órgãos que pulsam como corações expostos.
um espetáculo que hipnotiza e ao mesmo tempo repugna. Mas observe, por trás dessa delicadeza, a fome eterna, mandíbulas que se abrem em silêncio para engolir o que quer que passe. O som retorna, mais insistente agora, não um sussurro, mas um pulso ritmado que vibra através da água, captado pelos hidrofones como um segredo indesejado. O explorador para, o coração acelerado ecoando no peito apertado. Ele reproduz a gravação, o som preenchendo a cabine. Um tam-tam baixo, irregular, como o batimento de algo imenso e antigo escondido nas fendas do leito marinho. De onde vem? Não há fonte visível. Os sensores mostram apenas o vazio ao redor, uma planície de lama cinzenta que se estende até o horizonte invisível. Ele imagina, talvez uma criatura colossal, enroscada em si mesma, respirando devagar no peso esmagador. Ou algo pior, uma ressonância do próprio oceano, um lamento das correntes profundas que se agitam em segredo. Mais abaixo, a 1500 metros, a pressão se multiplica, um abraço que esmaga o ar e os sonhos. O submersível desce como uma semente caindo no inferno, e o mundo lá fora muda novamente. As rochas dão lugar a penhascos abruptos, vales negros que se abrem como bocas famintas. Aqui, a bioluminescência se torna mais profusa, um teatro de luzes piscantes que ilude os olhos cansados. Medusas gigantes pairam, seus corpos como sínoes translúcidos, tentáculos estendendo-se por metros, arrastando presas invisíveis para o centro de sua teia luminosa. É hipnótico. Pontos de azul e verde acendendo e apagando, criando padrões que parecem mensagens codificadas, convites para o abismo, mas a ameaça espreita nessa luz falsa. Um calamar surge de repente, seus olhos enormes fixando-se no farol, bico curvado pronto para o ataque. Ele recua, mas o som persiste, agora misturado a um arrastar sutil, como garras roçando pedra. Os humanos, com sua curiosidade insaciável, enviam essas máquinas para o desconhecido, microfones estendidos como orelhas curiosas. De navios-mãe na superfície, equipes monitoram as transmissões, telas piscando com ondas sonoras que desafiam explicações. Um som novo se infiltra, um chiado agudo, entrecortado, como vozes abafadas em uma câmara selada. Interferência! Murmuram em terra, mas sabem que não é. É o oceano respondendo, talvez, aos ecos de sonares que varrem o fundo em busca de tesouros ou rotas. Navios distantes, com suas hélices girando como moinhos de guerra, perturbam o equilíbrio, enviando vibrações que despertam o que deveria dormir. Desaparecimentos acontecem assim, um sinal que some de repente, uma transmissão cortada por um rugido subaquático que os aparelhos não registram direito. A 2000 metros, o vazio se aprofunda, um silêncio que sufoca até os pensamentos. O explorador sente o peso agora como uma presença física, água acima formando uma cúpula invisível que poderia ruir a qualquer momento. Seus faróis revelam o leito, um deserto submerso, marcado por fendas que exalam plumas quentes, fontes hidrotermais cuspindo minerais como sangue de veias terrestres. Ao redor delas, vida improvável floresce, vermes tubulares balançando como árvores em um vento fantasma. Caranguejos blindados rastejando sobre depósitos sulfurosos. É um oásis no inferno, beleza nascida da morte, onde o escuro é pontuado por brilhos avermelhados, como olhos de demônios acesos. Mas o som muda novamente, um gemido prolongado, grave, reverberando pelas paredes do submersível. Ele congela, ajustando os sensores. O pulso ritmado se funde a ele, criando uma sinfonia dissonante, como se algo se aproximasse, circulando no escuro. Imagine a dúvida se instalando, lenta como a descida. O que emite esses ruídos sem origem? Uma relíquia de eras geladas, um leviatã que sobreviveu às extinções, ou algo que os humanos invocaram com suas máquinas invasoras?
O explorador desce mais, lanternas tremendo na água turva, e sente o deslocamento, uma corrente sutil que não deveria existir, roçando a carcaça como dedos frios. O oceano observa, paciente, seus segredos tecidos em sons que ecoam sem fim. A beleza das plumas hidrotermais contrasta com o terror. Vida que prospera no veneno, silêncio que esconde o rugido iminente. E o som cresce, um chamado que atrai e repele, deixando o ar na cabine carregado de um medo primal. Nas profundezas médias, o contraste se acentua. O brilho efêmero contra o breu eterno, a vida teimosa contra o vazio que devora. Os exploradores, frágeis em suas conchas de metal, captam mais fragmentos. Um clique rápido, um sussurro que soa como riso abafado. Eles gravam, analisam, mas o mistério persiste, uma sombra que se move logo além do alcance. O submersível prossegue, mergulhando para camadas onde a pressão testa os limites, e o som se torna um companheiro constante, pulsando como o coração de um Deus esquecido. O que espera abaixo? O oceano não apressa as respostas, ele as sussurra devagar no escuro. A descida não para, ela se arrasta implacável, como se o oceano quisesse que cada metro fosse sentido, absorvido na carne e nos ossos. Aos 2.500 metros, o breu se torna algo tátil, uma presença que se infiltra pelas juntas do submersível, fazendo o vidro ranger como um suspiro contido. O explorador, agora uma silhueta imóvel na cabine iluminada por painéis fracos, observa os medidores subirem, não a profundidade, mas a pressão, um número que cresce como uma dívida inexorável. Lá fora, o mundo é um vazio moldado por formas indistintas. Planícies de sedimento que se estendem como desertos lunares, interrompidas por montes abruptos que emergem do nada, sombras que engolem a luz dos faróis antes que ela os alcance por completo. Aqui, nas entranhas da zona batial, o silêncio ganha camadas, não mais um vácuo puro, mas um tecido entremeado de ecos sutis. O zumbido dos motores parece distante, abafado, como se o oceano o engolisse para si. As criaturas que habitam essas lonjuras são ecos de pesadelos. Peixes abissais com bocas que se estendem como armadilhas vivas, corpos translúcidos que revelam espinhos internos, prontos para perfurar o que se aproxima. Elas não nadam. Elas derivam pacientes, olhos refletindo o brilho artificial como espelhos quebrados. Imagine uma enguia de águas profundas, serpenteando devagar, sua pele escamosa captando fragmentos de luz e os devolvendo em tons fantasmagóricos. É uma beleza sombria, essa existência no limiar da vida. Um brilho que atrai, mas que esconde presas que se fecham em silêncio absoluto. O som evolui, transforma-se em algo mais pessoal, mais insistente. O pulso ritmado de antes agora se entrelaça com um arrastar baixo, como tecido roçando contra a rocha úmida, ecoando pelos hidrofones com uma clareza que arrepia. O explorador inclina a cabeça, o fôlego preso, enquanto reproduz o fragmento. Thump. Arrastar. Thump. Não é aleatório. Há um padrão, uma cadência que sugere movimento deliberado, algo se deslocando no escuro, circundando o submersível como um predador invisível. De onde vem? Os sensores varrem o redor, mas captam apenas o vazio. Uma vastidão de água gelada que se move em correntes preguiçosas, levando sedimentos como neve em um inferno congelado. Ele imagina formas colossais, encolhidas em cavernas submersas, acordando devagar para o ruído intruso de sua máquina. Mais abaixo, a 3.000 metros, a pressão se torna um inimigo vivo, apertando o casco com uma força que faz os alarmes piscarem em amarelo suave. O submersível desce como uma folha caindo em um poço sem fundo, e o leito marinho se revela em fragmentos.
vales profundos que se abrem como feridas na crosta terrestre, bordas afiadas que cortam a água em redemoinhos invisíveis. Aqui, a bioluminescência assume tons mais frios, azuis gélidos que piscam como sinais de alerta em uma noite sem estrelas. Uma nuvem de krill surge nos faróis, minúsculos pontos luminosos que dançam em formação, criando ilusões de constelações submersas. É fascinante esse balé no breu, vida em miniatura desafiando o esmagador. Um lembrete de que o oceano pulsa mesmo onde o sol nunca tocou. Mas o contraste morde. Por trás da delicadeza, há o vazio que espera, pronto para engolir enxames inteiros em um instante de fome silenciosa. O som se intensifica, agora um coro baixo de gemidos e cliques, como ossos se chocando em uma dança ritual. O explorador sente um calafrio subir pela espinha, o ar na cabine ficando mais denso, carregado de umidade que condensa no vidro. Ele ajusta os microfones, ampliando a captura, e o ruído preenche o espaço. Um rugido abafado, entrecortado por pausas que parecem respirações profundas. Não é o vento das correntes, nem o eco de um terremoto distante. É algo orgânico, primal, emanando de fendas que os faróis mal roçam. Talvez uma lula colossal, seus tentáculos traçando padrões no sedimento, emitindo pulsos para se comunicar com iguais escondidos. Ou pior, uma presença que não pertence a este tempo, remanescente de oceanos ancestrais, despertada pelos ecos humanos que se infiltram das alturas. Os humanos, com suas ambições tecidas em cabos e circuitos, enviam esses olhos mecânicos para o proibido, perturbando o equilíbrio com ondas sonoras que viajam quilômetros. De estações em terra, cientistas inclinam-se sobre gravações, traçando picos que desafiam catálogos conhecidos. Um chiado novo se infiltra, agudo como um grito filtrado pela profundidade, seguido de um silêncio que pesa mais que a água acima. Navios de pesquisa, com sonares ativos varrendo o abismo em busca de depósitos minerais ou rotas comerciais, enviam vibrações que reverberam como toques indesejados. O oceano responde em sussurros. Equipamentos que falham sem razão, transmissores que captam interferências como vozes distantes, mergulhadores que relatam sensações de ser observado antes de o sinal cortar. Um submersível perdido, anos atrás, emite um último pulso, um som idêntico a este, ecoando sem resolução. A 3.500 metros o mundo se contrai, um túnel de escuridão onde o submersível parece menor, mais vulnerável. Os faróis revelam penhascos íngremes, paredes cobertas por incrustações minerais que brilham fracamente como veias de prata em uma carne podre. Vida se agarra ali, anfípodes rastejando como insetos blindados, esponjas que se expandem em formas impossíveis, sugando nutrientes do nada. É um jardim grotesco, beleza forjada na adversidade, onde o brilho das bactérias simbióticas contrasta com o breu que as cerca. Um ciclo de luz e sombra que hipnotiza o olhar cansado. Mas o perigo espreita nas fendas. Um deslocamento súbito na água. Uma corrente que empurra o casco como uma mão invisível. E o som explode em volume, um trovejar baixo, reverberando como o coração de uma montanha viva. O explorador para a descida por um momento. O pulso acelerado ecoando o ritmo captado. Ele sente a presença agora, não como uma visão, mas como um peso na nuca, algo se movendo paralelamente, logo além do alcance da luz. O arrastar retorna, mais próximo, como garras testando a superfície do sedimento. O que é? Uma anomalia. Uma forma que não se encaixa em diagramas conhecidos. Tentáculos que se estendem por dezenas de metros. Olhos que captam vibrações em vez de luz, emitindo sons para navegar ou caçar no eterno escuro. Ou algo que os humanos ajudaram a invocar, com seus ruídos poluentes que agitam o que dormia. A dúvida se alastra, lenta como a descida, misturando fascínio e pavor.
O oceano não revela, ele provoca com sons que se entrelaçam como teias, atraindo o ouvinte para mais fundo. Nas camadas que se aproximam do abismo verdadeiro, o contraste se aprofunda, o brilho fugaz das criaturas contra o vazio que as consome, o silêncio que amplifica cada sussurro ameaçador. O submersível retoma o movimento, lanternas cortando o breu como lâminas hesitantes, e o som se torna um véu constante, pulsando com uma urgência que sugere proximidade. Algo observa das sombras, paciente, seus segredos tecidos em frequências que vibram nos ossos. A descida continua, e com ela, o aperto do desconhecido, um chamado que ecoa sem fim no coração do mar. A descida se arrasta agora como um ritual inevitável, cada metro conquistado, arrancado do breu com esforço silencioso. Aos 4.000 metros, o oceano se fecha ao redor do submersível como uma tumba viva. O casco rangendo sob a pressão que esmaga sonhos e metal com igual desdém. Imagine isso, uma escuridão que não é mera ausência de luz, mas uma entidade que se alastra, tocando a pele através das paredes frias, sussurrando promessas de esquecimento. O explorador, encolhido em sua bolha de instrumentos piscantes, sente o ar rarefeito na cabine, um peso que comprime o peito como mãos invisíveis, apertando devagar. Seus faróis perfuram o vazio à frente, revelando apenas fragmentos, um plano inclinado de rocha vulcânica, marcado por rachaduras que exalam um vapor mineral, como respirações de um deus subterrâneo. Aqui, na zona abissal, o silêncio ganha dentes. Não é o vazio plácido de antes, mas um manto entremeado de tensões sutis, onde cada vibração viaja quilômetros sem perdas. O zumbido dos propulsores soa como um intruso profano, ecoando de volta das paredes invisíveis. As criaturas que emergem nas bordas da luz são relíquias de um mundo anterior. Peixes com corpos achatados como sombras bidimensionais, nadadeiras que batem devagar, impulsionando formas que parecem desenhadas por um pesadelo preguiçoso. Elas brilham fracamente, pontos de bioluminescência que piscam como lanternas defeituosas, atraindo presas para bocas que se abrem em um bocejo eterno. É uma beleza cruel, essa existência no limiar. Um brilho que ilumina o suficiente para revelar presas, mas não para dissipar o medo que se instala no estômago. O som retorna com fúria contida, um pulso que agora se ramifica em camadas, como raízes se espalhando no sedimento. O explorador ajusta os hidrofones, o coração martelando em sincronia involuntária, e o ruído invade a cabine. Thump. Arrastar. Um chiado agudo que corta como vidro rachando. Não é um eco aleatório. Há intenção nele, uma sequência que sugere proximidade, algo se movendo em círculos amplos, testando os limites da intrusão. De onde emana? Os sensores varrem o horizonte negro, captando apenas correntes frias que fluem como veias pulsantes, carregando partículas que roçam o casco como dedos curiosos. Ele visualiza uma forma colossal, talvez uma lula ancestral, com tentáculos que se estendem como redes vivas, emitindo pulsos para mapear o intruso, ou algo mais informe, uma massa que se contorce nas fendas, acordada pelo zumbido distante de navios na superfície. Mais abaixo, a 4.500 metros, a pressão se multiplica em ondas invisíveis, um abraço que faz os alarmes sussurrarem alertas suaves. O submersível desliza como uma sombra entre sombras, e o leito marinho se transforma em um labirinto de abismos, cânions profundos que se abrem como gargantas sedentas, bordas erodidas por milênios de água impiedosa. Aqui, a bioluminescência assume um tom espectral, verdes pálidos que dançam em padrões erráticos, como fantasmas celebrando em uma cripta submersa. Uma escola de isópodes gigantes surge nos faróis, carapaças blindadas, refletindo a luz em tons metálicos.
rastejando sobre o sedimento com garras que clicam baixinho. É hipnótico. Esse desfile no escuro. Vida que se agarra ao improvável. Um contraste vivo contra o vazio que a cerca, onde cada movimento é uma vitória roubada ao nada. Mas a ameaça vela nessa delicadeza. Um predador invisível que espera, mandíbulas prontas para fechar sobre o que brilha demais. O som se aprofunda, fundindo-se a um rugido gutural que vibra nos ossos, como o trovejar de uma tempestade enterrada. O explorador congela, os olhos fixos nas ondas sonoras que dançam na tela, picos irregulares que desafiam padrões conhecidos. É um lamento agora, prolongado e entrecortado, ecoando de múltiplas direções como se o oceano inteiro respondesse em uníssono. Não há fonte visível. Os faróis varrem vales vazios, revelando apenas plumas de sedimento que sobem como fumaça de um incêndio distante. Talvez uma baleia abissal, remanescente de eras glaciais, emitindo chamados para companheiros perdidos em abismos vizinhos. Ou algo que não respira ar, mas pulsa com a própria essência do mar. Uma anomalia que os sons humanos, hélices girando quilômetros acima, sonares perfurando como agulhas, ajudaram a despertar. Ele sente o deslocamento na água, uma corrente sutil que empurra o casco, como se algo testasse sua solidez. Os humanos, tecendo suas redes de cabos e satélites, estendem tentáculos mecânicos para essas lonjuras, captando fragmentos que perturbam o sono dos laboratórios. Em estações costeiras, analistas inclinam-se sobre gravações, traçando frequências que ecoam como vozes de um coro proibido. Um novo elemento se infiltra, um estalo seco, repetitivo, como ossos se partindo em uma dança lenta, seguido de um silêncio que pesa como chumbo. Navios de exploração, com seus ecos batendo no fundo em busca de metais preciosos ou caminhos ocultos, enviam vibrações que reverberam como toques indesejados, agitando o que jaz quieto. O oceano retribui em sussurros, equipamentos que captam interferências inexplicáveis, um submersível que transmite um último pulso antes de o silêncio engoli-lo, mergulhadores que relatam arrepios antes de o contato se perder no breu. A 5.000 metros, o mundo se encolhe a um corredor de trevas, onde o submersível parece uma faísca solitária em uma forja apagada. Os faróis iluminam penhascos cobertos por camadas de argila fina, formas que se erguem como sentinelas deformadas, guardando entradas para cavernas que exalam um frio primordial. Vida persiste ali, teimosa, vermes poliectes emergindo de tubos minerais, seus corpos segmentados ondulando como raízes em busca de luz inexistente, bactérias que brilham em tons avermelhados, criando auréolas que contrastam com o negro absoluto. É um espetáculo grotesco de resiliência, beleza nascida do desespero, onde o brilho simbiótico ilumina ciclos de decomposição e renascimento. Mas o perigo se alastra nessa ilusão. Um tremor súbito no sedimento, como se o chão se movesse, e o som irrompe em um crescendo. Um uivo baixo, modulando em tons que vibram na água como cordas de um instrumento antigo. O explorador sente a presença se aproximar, um peso que não é só pressão, mas vigilância, algo circulando no escuro logo além do alcance. O arrastar se funde ao rugido, criando uma tapeçaria sonora que sugere escala imensa, tentáculos ou membros roçando o leito em busca de presas, ou pior, em resposta à máquina que desce. O que emite isso? Uma entidade que não evoluiu, mas mutou nas fendas, olhos sensíveis a vibrações captando o intruso como uma nota dissonante. Ou uma relíquia invocada pelos ruídos humanos, poluição sonora que desperta guardiões adormecidos. A dúvida se enraiza, misturando o fascínio pela beleza frágil com o pavor do que espreita. O oceano provoca, com sons que se entrelaçam como veias pulsantes, atraindo para camadas onde a luz é memória e o silêncio.
uma mentira. Nas profundezas que roçam o radal, o contraste se torna visceral. O brilho efêmero das formas vivas contra o abismo que as devora. O sussurro dos sons contra o vazio que os amplifica. O submersível avança, lanternas tremendo na corrente instável, e o coro cresce, um chamado que ecoa como um aviso velado. Algo se move nas sombras, paciente, seus segredos tecidos em frequências que tocam a alma. A descida persiste e, com ela, o véu do desconhecido se afina, revelando apenas o suficiente para instigar o terror quieto. A descida agora é um sussurro forçado, cada metro uma rendição ao peso que se acumula como camadas de segredos enterrados. Aos 5.500 metros, o oceano se transforma em um casulo sufocante, o submersível rangendo como um osso frágil sob o abraço invisível da profundidade. Imagine a escuridão aqui não como um véu, mas como uma pele viva, esticada e pulsando, tocando o casco com uma frieza que penetra até os medos mais escondidos. O explorador, uma forma encolhida na cabine iluminada por luzes vermelhas de emergência, observa os painéis com olhos que ardem de fadiga, o ar úmido colando a pele como um aviso úmido. Seus faróis, fracos agora contra o breu infinito, cortam apenas um cone estreito, revelando o leito como um tapete de sombras irregulares, marcado por sulcos que parecem cicatrizes de garras antigas. Nesta zona radal, o silêncio se quebra em fragmentos traiçoeiros, um tecido rasgado por ecos que viajam devagar, carregados pela água densa. O zumbido dos motores é um eco distante, quase engolido, como se o mar o reclamasse para si. As criaturas que surgem nas bordas da luz são visões de um mundo invertido, anfípodes colossais, corpos blindados como armaduras forjadas no inferno, rastejando com pernas que clicam baixinho no sedimento, olhos compostos refletindo o brilho artificial, em tons iridescentes. Elas derivam em grupos, uma procissão lenta que hipnotiza, seus exoesqueletos captando fragmentos de luz e os devolvendo como joias sombrias. É uma beleza distorcida, essa marcha no abismo. Vida que se agarra ao impossível, um contraste vivo contra o vazio que a cerca, onde cada passo é uma rebelião contra o esmagador. Mas observe, por trás dessa resiliência, há uma fome quieta, mandíbulas que se abrem em silêncio para capturar o que flutua desprevenido. O som se alastra agora como uma teia invisível, ramificando-se em padrões que desafiam o ritmo do coração. O explorador inclina-se para a tela, o pulso acelerado ecoando o thump irregular que preenche os hidrofones. Arrastar. Chiado. Um gemido que se alonga como um fio se esticando até romper. Não é mero ruído, há uma urgência nele, uma sequência que sugere escala, algo se movendo em camadas profundas, circundando o submersível com paciência de predador ancestral. De onde brota? Os sensores varrem o redor, captando apenas o fluxo lento de correntes geladas, partículas dançando como poeira em um raio de luar submerso. Ele evoca imagens, uma massa informe, talvez tentáculos grossos como troncos roçando o leito em busca de vibrações, ou uma forma que pulsa com o próprio mar, emitindo sons para navegar o eterno escuro. O arrastar ganha força, próximo o suficiente para vibrar no casco, como unhas testando uma porta trancada. Mais abaixo, a 6.000 metros, a pressão se torna um rugido mudo, um aperto que faz o vidro da cabine gemer como um suspiro humano. O submersível desce como uma pedra em um poço sem eco, e o mundo lá fora se revela em vislumbres. Planícies inclinadas de argila compacta, interrompidas por fendas que exalam plumas frias, fontes que cuspem minerais como lágrimas de uma ferida aberta. Aqui, a bioluminescência floresce em tons fantasmagóricos, azuis profundos que piscam em ritmos erráticos, como estrelas moribundas em um céu invertido.
Uma colônia de vermes tubulares emerge dos sedimentos, seus corpos rosados estendendo-se como flores carnívoras, filtrando nutrientes do nada em um balé lento e hipnótico. É fascinante esse oásis no caos. Vida tecida do veneno das profundezas, um brilho que ilumina ciclos de sobrevivência contra o breu que devora tudo. Mas o contraste corta como uma lâmina. Nessa luz falsa, sombras se movem, formas que se aproximam e recuam, mandíbulas ocultas esperando o momento de fechar. O som se transforma em um coro dissonante, camadas sobrepostas que vibram na água como cordas de uma harpa quebrada. O explorador para a respiração por um instante, reproduzindo o fragmento, e o ruído inunda a cabine, um trovejar baixo, entrelaçado a cliques rápidos, como dentes se chocando em uma mordida hesitante, seguido de um silêncio que pesa mais que o oceano inteiro. É orgânico, inescapável, emanando de direções múltiplas, como se o abismo respondesse em voz própria. Não há origem clara. Os faróis iluminam vales vazios, revelando apenas redemoinhos de sedimento que sobem como fantasmas agitados. Talvez uma criatura lendária, enroscada em cavernas ocultas, seus membros estendendo-se para sentir o intruso, ou algo que não é uma só forma, mas um enxame pulsando em uníssono, despertado pelos ecos distantes de máquinas humanas. Ele sente o deslocamento agora, uma corrente que roça o casco como respiração fria, sugerindo proximidade, algo testando os limites da bolha de metal. Os humanos, com sua teimosia tecida em fios de fibra óptica, estendem esses ouvidos mecânicos para o proibido, captando sussurros que perturbam o equilíbrio dos laboratórios distantes. Em centros de monitoramento na superfície, figuras encurvadas sobre telas traçam ondas sonoras que se entrelaçam como veias expostas. Frequências que ecoam além de qualquer catálogo conhecido. Um estalo novo irrompe nas gravações, seco e repetitivo, como galhos se partindo em uma floresta submersa, misturado a um zumbido que soa como asas batendo no vácuo. Navios de prospecção, com sonares que perfuram o mar como olhos curiosos demais, enviam pulsos que reverberam quilômetros abaixo, agitando o que jaz imóvel. O oceano retribui em véus sonoros, transmissores que captam interferências como murmúrios coletivos, um sinal que vacila antes de sumir, exploradores que relatam vibrações nos ossos antes do breu os engolir por completo. Desaparecimentos, assim, não são acidentes, são respostas, sussurradas no escuro. A 600 e 500 metros, o túnel de trevas se estreita, paredes invisíveis pressionando como as laterais de um caixão vivo. O submersível, uma faísca solitária em meio ao nada. Os faróis revelam afloramentos rochosos, formas torcidas, cobertas por incrustações que brilham fracamente, como ossos luminescentes em uma sepultura antiga. Vida se infiltra ali, obstinada. Esponjas gigantes se expandem em estruturas labirínticas, julgando o mínimo do fluxo químico, seus poros piscando em tons suaves que criam ilusões de caminhos iluminados. É um jardim espectral, beleza esculpida na adversidade, onde o brilho simbiótico contrasta com o negro que o cerca, um ciclo de atração e decomposição que prende o olhar. Mas o perigo se alastra como tinta na água, um tremor no sedimento, como se o chão acordasse. E o som explode em um clímax abafado, um rugido que modula em tons graves, vibrando no peito como um aviso primal. O explorador sente a presença se fechar, um cerco invisível que não é só pressão, mas intenção, algo deslizando paralelo às lanternas, roçando o limite da luz com toques sutis. O coro se intensifica, fundindo gemidos e arrastar em uma sinfonia que sugere fome ou curiosidade, ou pior, um chamado para se juntar ao abismo. O que emite esse som sem face?
Uma anomalia que mutou nas fendas eternas, sensores vibracionais captando o zumbido como uma provocação, ou uma relíquia agitada pelos ruídos invasores de cima, hélices e sonares que ecoam como invasões. A dúvida se enraiza profunda, entrelaçando o encanto das formas luminosas com o terror do que espreita além. O oceano não entrega respostas. Ele as tece em sons que pulsam como artérias vivas, atraindo para o coração do desconhecido. Nas camadas que beiram o insondável, o contraste se torna uma lâmina afiada. O fulgor passageiro das criaturas contra o vazio que as consome, o sussurro dos ruídos contra o silêncio que os engole. O submersível prossegue, faróis tremendo na corrente inquieta, e o coro se alastra, um convite velado que ecoa nos ossos. Algo circula nas trevas, vigilante, seus mistérios entrelaçados em frequências que tocam o medo mais antigo. A descida não cessa. Ela aprofunda o véu, revelando apenas sombras que instigam o pavor quieto, preparando o que virá abaixo. A descida atinge seu ápice agora, um mergulho final que rasga o tecido do conhecido, arrastando o submersível para o coração pulsante do abismo. Aos 7.000 metros, o oceano não é mais um vasto vazio, mas uma garganta viva, contraindo-se ao redor da máquina com uma pressão que faz o metal sussurrar segredos de rendição. Imagine isso, uma escuridão que se adensa como fumaça de um fogo eterno, tocando o casco com dedos gelados que penetram até o ar rarefeito da cabine. O explorador, uma silhueta imóvel, sob as luzes fracas dos painéis, sente o peso se instalar nos ombros, um fardo que comprime não só o corpo, mas a própria curiosidade que o trouxe até aqui. Seus faróis, exaustos, perfuram o breu em feixes trêmulos, revelando apenas o leito como um labirinto de sombras fundidas, vales que se abrem como feridas profundas, bordas erodidas por eras de água impiedosa. Aqui, na zona radal mais remota, o silêncio se dissolve em uma tapeçaria de tensões, onde cada vibração ecoa como um pulso vital, carregado pela densidade da água. O ronco sutil dos propulsores some, engolido por um vácuo que devora sons mecânicos como presas insignificantes. As formas que surgem nas margens da luz são ecos de um pesadelo primordial. Criaturas achatadas contra o sedimento, corpos translúcidos que se contorcem devagar, olhos minúsculos adaptados para um mundo sem claridade, captando tremores em vez de raios. Elas deslizam como fantasmas, peles que brilham em tons pálidos, bioluminescência fraca que pisca como velas em uma cripta esquecida. É uma beleza efêmera, essa existência no limiar do nada, um fulgor que ilumina contornos grotescos, mandíbulas que se entreabrem em bocejos silenciosos, atraindo o que flutua para o abraço final. Mas o contraste morde fundo. Nessa luz tênue, o vazio se alastra, um breu que consome o brilho e deixa apenas o eco de uma fome insaciável. O som irrompe agora como uma revelação indesejada, um coro que se eleva de camadas ocultas, pulsando através dos hidrofones com uma intensidade que faz o casco vibrar. O explorador inclina-se para a tela, o fôlego preso enquanto o ruído se desdobra. Thump profundo, entrelaçado a arrastar ritmado, chiados agudos que cortam como lâminas invisíveis e gemidos que se alongam como fios de teia esticando no escuro. Não é caos. Há uma harmonia sombria nele, uma sequência que sugere movimento coordenado, algo se aproximando das bordas do farol, circundando o submersível com toques sutis que roçam a água como penas de um corvo gigante. De onde emana? Os sensores varrem o horizonte negro, captando apenas o fluxo lento de correntes frias, sedimentos que dançam como cinzas em um vento fantasma. Ele evoca visões, uma forma colossal, talvez tentáculos entrelaçados como raízes de uma árvore ancestral, roçando o leito em busca de vibrações,
ou uma massa pulsante que não é uma criatura, mas o próprio abismo respirando, emitindo sons para reclamar o que invade seu domínio. Mais abaixo, a 8.000 metros, a pressão se torna um deus indiferente, esmagando o ar na cabine até que cada inspiração doa como uma confissão. O submersível desce como uma oferenda relutante, e o mundo se contrai em um túnel de trevas absolutas, paredes invisíveis que pressionam como as laterais de um túmulo selado. Os faróis iluminam fragmentos irreais, afloramentos de rocha vulcânica, cobertos por camadas de argila que se erguem como sentinelas deformadas, fendas que exalam plumas quentes, vapores minerais subindo como almas libertas de um inferno submerso. Aqui, a bioluminescência assume um brilho espectral, vermelhos profundos que piscam em padrões hipnóticos, como olhos de predadores acesos em uma caçada eterna. Uma colônia de moluscos abissais surge, conchas espiraladas que se expandem devagar, filtrando o mínimo da química tóxica em um ciclo de vida teimosa. É hipnótico. Esse jardim no caos, formas que brilham contra o breu, um contraste vivo de resiliência contra o vazio que as cerca, onde cada pulso luminoso é uma vitória roubada ao esmagador. Mas a ameaça se infiltra, sombras que se movem nas plumas, deslocamentos sutis que empurram a água, mandíbulas ocultas esperando o instante de fraqueza. O som se funde em um rugido contínuo, camadas sobrepostas que vibram nos ossos como um coração coletivo, tampa arrastar gemido, ecoando em uníssono, sugerindo proximidade inescapável. O explorador sente o pavor se enraizar, o ar na cabine carregado de umidade que condensa como lágrimas não derramadas, enquanto reproduz o fragmento. Um trovejar baixo que modula em tons graves, cliques que soam como unhas testando metal, silêncios que pesam como o oceano inteiro, pausando para observar. É primal, inescapável, emanando de múltiplas direções, como se o abismo inteiro respondesse. Uma sinfonia de sons sem origem que desafia as gravações frias dos laboratórios acima. Talvez uma anomalia viva, enroscada em cavernas eternas, seus membros sensoriais captando o zumbido do submersível como uma provocação, emitindo pulsos para atrair ou repelir, ou algo pior. Uma presença que os humanos invocaram sem saber, com seus navios distantes, enviando ecos de hélices e sonares que viajam como veneno, despertando guardiões que dormiam em silêncio milenar. Os humanos, frágeis em suas conchas de aço e ambição, estendem esses microfones como dedos curiosos demais, captando fragmentos que ecoam de volta como avisos velados. Em salas iluminadas por telas na superfície, figuras inclinam-se sobre ondas sonoras que se entrelaçam como veias expostas, frequências que pulsam além de qualquer explicação catalogada, deixando olhares trocados em silêncio receoso. Um estalo final irrompe nas transmissões, seco e definitivo, como uma porta se fechando em uma câmara profunda, seguido de um zumbido que se alastra como asas invisíveis batendo no vácuo. Navios de pesquisa, com seus pulsos sonoros varrendo o fundo em busca de segredos minerais ou caminhos ocultos, perturbam o equilíbrio com vibrações que reverberam como toques indesejados, agitando o que jaz imóvel nas fendas. O oceano responde em sussurros mortais. Sinais que vacilam e somem. Equipamentos que captam murmúrios coletivos antes do breu os engolir. Exploradores que sentem o arrepio de ser visto antes do contato se romper para sempre. Desaparecimentos assim não são meros acidentes, são convites rejeitados, ecos de uma retaliação sussurrada no escuro. A 9.000 metros, o abismo se revela em sua essência nua, um poço sem fundo, onde o submersível paira como uma folha morta em um vórtice lento. Os faróis tremem,
iluminando um plano infinito de sedimento cinzento, marcado por sulcos que serpenteiam como veias de um corpo colossal adormecido. Vida persiste em sussurros, bactérias que brilham em auréolas fracas, micro-organismos dançando em nuvens luminescentes, um brilho que contrasta com o negro que o devora, ciclos de luz e sombra tecidos na adversidade absoluta. Mas o perigo é onipresente. Um tremor no leito, como se o chão respirasse, e o som atinge o clímax, um uivo modulante que ecoa nos ossos, sugerindo uma forma que se ergue devagar, circundando a luz com paciência inexorável. O explorador sente o cerco se fechar, uma presença que não é visão, mas toque, correntes que roçam o casco como respiração coletiva, sons que pulsam como um chamado primal, atraindo para o desconhecido. O que emite esses ruídos sem face? Uma relíquia mutada nas entranhas do mar, ou uma verdade que o oceano guarda para si, verdades que os humanos, com sua fragilidade ruidosa, ainda não merecem desvendar. A dúvida persiste, um véu que se afina sem se romper, deixando o ar carregado de alerta quieto. O submersível flutua, preso no limbo, e o som se aquieta por um instante, como se o abismo esperasse o próximo intruso. O oceano não revela tudo. Ele engole, sussurrando no escuro que alguns segredos devoram quem os busca.